Gente, olha, a CDL está preparando um Domingão especial com muitas promoções e neste final de semana o Domingão realizado pela Câmara dos Dirigentes Lojistas será realizado na Zona Show, na Zona Sul, acompanhe só. E no próximo domingo, dia 4 de dezembro, dá início ao Domingão da CDL, que acontece todos os finais de anos aqui em Porto Velho. A avenida que vai ter início é a Jatuarana, mas quem vai dar mais informações para a gente é a presidente da CDL, Joana Joanora. Joana, explica para a gente, mais uma edição do Domingão da CDL, muitas expectativas, né? A expectativa é grande, o comércio está preparado, né, para esses domingões, já é uma tradição todo fim de ano. O primeiro vai ser na Jatuarana, dia 4, das 8 às 18, e o comércio se preparou e a população, tenho certeza absoluta que a população vai prestigiar. Então vai ser um grande evento, chegada de Papai Noel, serviço social como corte de cabelo, aferimento de pressão, design de sobrancelha, muitas brincadeiras, refrigerante, água e pula-pula, tudo. Vai ser um dia de festa na Jatuarana, de vendas, e o comércio está preparado para esse momento. Joane, fala para a gente qual é o trecho ali da Jatuarana que vai estar interditado nesse domingo. Então, vai ficar da Geraldo Siqueira até a Guarapuava, porque é uma rua bem, né, um nome engraçado, mas vai ser esse daí, esses quarteirões, né, que vai ser interditado. E estamos esperando toda a população para prestigiar esse grande evento com grandes promoções. O comércio está preparado com promoções, com pagamentos, né? E olha, 13º saindo, então vai ser uma grande festa na Jatuarana nesse domingo, das 8 às 18, com a chegada do Papai Noel às 9 horas. Isso é uma grande oportunidade, como você mesma disse, da pessoa ir comprar, né, com o melhor preço, e também dos comerciantes lucrarem mais nesse final de ano, né? É, o comércio, ele se preparou, ele se prepara para esse momento. O cliente, a população tem que prestigiar e já antecipar suas compras, porque não é só um domingão, são três, né? Foram três centros comerciais que são beneficiados com esse movimento dos domingões da CDL. No próximo domingo já é a Jatuarana e o dia 11 já é na Amador do Reis e dia 18 na Sete. Mas nós vamos dar detalhes depois da Amador do Reis e da Sete. Nesse momento nós estamos dando detalhe da Jatuarana. A população está convidada em peso nesse domingo, um grande evento. Você vai ficar livremente andando, né, fazendo as suas compras sem preocupação de carro, levando seus filhos, as suas crianças, levando convidados, pessoas da família, justamente para esse grande momento que é o Domingão da CDL na Jatuarana, dia 4, das 8 às 18, com a chegada do Papai Noel às 9 horas, e um grande dia de compras e também de lazer. Perfeito, muito obrigada pelas informações. Então são esses os detalhes do Domingão da CDL, que tem abertura neste próximo domingo. Você está convidado. Domingo, dia 4 de dezembro, das 8 da manhã às 18 horas da noite. Obrigado, Nathalie, pelas informações.